Coronel Ulisses, boa tarde. Tudo bem? Mais uma missão. Vamos lá. A missão já começou, né? Vamos iniciar agora aí o mapeamento com as unidades do BOP, do GETROM, unidades da OPM local. Vamos estar trabalhando aí também com o pessoal da Polícia Civil, da Polícia Penal. Então, todo o sistema de segurança pública vai estar apoiando aqui até nós trazermos a paz do BOP do município. O Tapaé está equipado com aeronave, com dois atiradores de elite, para a gente ser utilizado como apoio para o pessoal que vai estar na terra.